Oiê, tudo bem com vocês? Sou Gi Belarmino e estou aqui para dividir dicas para tornar o seu dia muito mais prático e otimizado. O planejamento alimentar nada mais é do que você antecipar as fases de preparo e uso dos alimentos. E o primeiro passo do planejamento alimentar é fazer um cardápio e separar a lista de compra de tudo que você vai usar para preparar esses alimentos. Basta ler o QR Code que aparece na tela e baixe tanto o cardápio como a lista de compra da introdução alimentar do seu bebê. O segundo passo, já com todos os ingredientes em mãos, é a hora do pré-preparo. E para o pré-preparo, que seria o processamento, picar e organizar todos esses alimentos antes de ir para o fogão, eu trouxe o multiprocessador Philips Valita Power Shop, que tem 8 funções e 1000 watts de potência e é super intuitivo. Você consegue fazer o corte ideal e seguro para o seu bebê, utilizando as lâminas e a velocidade indicada pela cor. A lâmina laranja clara você coloca na função laranja clara. A lâmina laranja escura você coloca na velocidade 2, que é a laranja escura. É possível ralar, picar, fatiar, fazer cortes julienne, espremer frutas e ainda bater no liquidificador com uma jarra de capacidade de 2 litros. É super fácil de montar, de desmontar e de higienizar. Isso vai adiantar muito esse processo de pré-preparo dos alimentos para marmita congelada. Com tudo processado, fica muito mais fácil na hora de cozinhar. É o terceiro passo do planejamento alimentar, que é a hora de ir para o fogão. Aqui nós temos os 5 grupos de alimentos do prato do bebê. E para preparar o purê de lentilha que compõe a leguminosa do nosso pratinho do bebê, vamos usar o novo mixer Philips Valita com a tecnologia ProMix, que permite triturar mais e espirrar menos. Então passaremos a lentilha para o copo de 1 litro que acompanha o mixer. O mixer Philips Valita permite encaixar e desencaixar seus acessórios com apenas um clique no botão. Então é muito fácil. Eu vou usar o triturador, mas também tem um batedor de claras e mini processador, muito útil no dia a dia da cozinha. E com apenas um botão, temos o nosso purê de lentilha, sem sujeira e sem espirros. O quarto passo do planejamento alimentar é o porcionamento, né? Com todos os alimentos preparados, vamos porcionar ainda quente, porque é importante levar dessa forma para o freezer, porque protege contra bactérias, nos potinhos Philips Avent. Os potinhos Philips Avent são livres de BPA, podem ir no freezer e serem aquecidos e são empilháveis, o que permite que você coloque vários potinhos economizando o espaço da sua geladeira. E chegamos ao quinto passo da marmita congelada, que é a hora do descongelamento. E para esse momento, contamos com um novo aquecedor da Philips Avent, que nos auxilia tanto descongelando como aquecendo. Basta girar o botão na função descongelar, acendendo a luzinha, o equipamento está pronto para ser usado. Inserimos água e colocamos o potinho congelado do bebê para descongelar. Enquanto isso, você consegue aproveitar um tempo para você, um tempo para o seu bebê e colocar muito mais praticidade na sua vida. O aquecimento acontece de forma uniforme, que garante segurança e a temperatura ideal para oferecer a comida para o seu filho. Espero que vocês tenham gostado. Eu trouxe aqui os 5 passos do planejamento alimentar com o apoio de toda a linha Philips Valita e Philips Avent, que tem o papel de tornar o nosso dia muito mais prático e ainda mais otimizado.